like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoor. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Desejo muito que sim. Gente, estamos aqui com mais um vídeo, né, pro canal, e hoje vai ser o vídeo de faxina, gente. Minha casa está precisando urgentemente de uma organização e de faxina, né? Porque, pessoal, a correria da semana, do dia a dia, é tenso manter, tá? Eu quero te convidar a ficar comigo nesse dia, tá, gente? Então, antes de tudo, não deixe de se inscrever no canal e deixar aquele like que a gente gosta, né? Pessoal, é final de semana, né? Meu marido saiu cedo para a reunião e a reunião dele é num outro município. Eu tô sozinha em casa, que meu filho que saiu da escola, foi para casa de um amiguinho, e eles iam fazer festa do pijama lá, né? E eu só vou pegar ele à tardinha quando meu marido chegar, né? Então, assim, tô sozinha em casa, vou aproveitar e dar uma geralzona aí, tá, gente? Vou ver o que eu consigo fazer hoje, né? Então, pessoal, eu tô aqui no meu quarto, né? E tá uma zona, uma bagunça. E eu vou estar mostrando aí pra vocês. Então, qual é o meu intuito, né, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, o ferro eu deixei aqui em cima, porque eu tava passando roupa em cima da cama. Aqui, ó, tá meu arco. Esse cadastro eu lavei, não guardei. Tem um remedinho aqui, eu tenho que ver o que, que tem, o que não tem pra jogar fora, se ainda tem conteúdo. Algumas roupas aqui, ali são roupas sujas, que estão em cima do cesto, em vez de ficar dentro do cesto. Quero tirar esse ventilador daqui, porque a gente já instalou, né, o de teto, como eu mostrei em outro vídeo aí. A cama, eu vou tirar toda a roupa de cama. O sol tá saindo, gente, um pouquinho, são quase 8 horas da manhã, o sol tá querendo aparecer. Mas ontem choveu muito aqui, né? E vamos ver lá no que vai dar. Aí vou aproveitar e tirar a cortina pra lavar. As toalhas do banheiro, né? O banheiro tá bem sujo, tirar pra lavar. Já recolhi todos os lixos da casa e levei, porque hoje é dia de lixeiro. Gente, eu não tenho um criado mudo. Então eu puxo a cadeira, coloco ali com as minhas coisas e com a extensão pra carregar celular, que às vezes eu quero deitar, aí fica próximo, né, da cama. Eu trouxe aqui, ó, o balde, né, pra pegar as roupas sujas. E eu vou colocar o banheiro, aí eu vou tirar todas as roupas, colocar logo pra lavar e colocar de molho, né, o banheiro com lisoforme. Gente, eu gosto muito de usar isso aqui, que ele tira realmente o odor e, além de tudo, ele mata, né, extermina germes, tá? E como eu sou muito alérgica, eu passei a usar isso aqui. Esse aqui é em gel, né? Lisoforme bruto, é cloro em gel, poderoso cloro em gel. Ele é cloro em gel. Então, assim, tô usando esse, né? E vou pôr lá no vaso sanitário, nas paredes do banheiro. Então, pessoal, é assim que vai ser meu dia. Ali eu tirei no quarto, eu quero limpar primeiro aqui em cima, porque toda vez eu limpo lá embaixo e aqui em cima fica, né? Então, assim, eu vou começar de cima pra baixo e vamos ver aí se vai dar pra fazer a casa toda, gente. Porque aqui em casa são 3 banheiros pra lavar, né? Mas eu quero dar uma faxina geral naquele banheiro ali, que tá bem sujo. E ajeitar aqui o guarda-roupa, passar uns paninhos, né? Aqui no quarto do meu filho também eu já... Ó, vou tirar aquela roupa de cama que tá bagunçada ali. Isso aqui, gente, são algumas peças de roupas que eu tirei pra doar. O skate não, tá? Mas assim, peças de roupa pra doar, que eu tava separando já dos armários de brinquedos, né?
Menos esses skate, gente. Esse skate ali ganha de aniversário. Aí tem aquele nebulizador que não usa mais. Tem uns brinquedos ali que eu tirei, uns livros. Eu vou levar para doar. Já trouxe o aspirador aqui de pó, né? Eu tava aspirando primeiro. E, gente, o tempo está fechando de novo. Ó, começou a chuviscar já. Começou, ó. Não sei se dá para vocês perceberem. Aqui, gente, é a obra, ó, que tá aqui, não para. Essa obra não para aqui. Vai ser um prédio de 10 andares, vai. Já chuviscando já e ventinho frio já. E eu vou deixar de molho também, tirar todas as roupas da cama dele, aproveitar para deixar de molho o banheiro também. Tá, gente? Hoje eu vou dar um faxinão mesmo aqui em cima. Então, pelo menos aqui em cima eu vou dar essa faxina, porque como eu tô sozinha, aí eu não faço almoço pra mim, né? Porque quando a gente para fazer almoço, já atrapalha um pouquinho o coreto, né? Então, assim, vamos lá para mais um vídeo de faxina? Vem comigo! Pessoal, já lavei essa semana, né? Elas não estão, elas estão cheirosinhas, né? Vou manter elas. E até porque o tempo tá fechando e não vai dar pra ficar lavando muito, não. Agora vamos lá tirar a cortina, né? Lá em cima. Pessoal, aí ó, tirei o cesto de roupa, né, suja para lavar, já coloquei o lisoforme lá no banheiro, nas paredes, tudo, já dobrei aqui essas roupas, essas aqui estão limpas, eu vou guardar só, né, e aqui eu vou pegar um paninho depois para passar, só tirei mais ou menos a bagunça, mas vou passar. Aí até achei essa máscara aqui que eu tinha comprado, gente, com vitamina C, eu vou fazer um teste minha tarde com ela, né, vamos ver se vai... Que ela previne o envelhecimento, né? E eu vou estar passando nela, ela no rosto. Ela é da Beautiful, fala aqui, Face Beautiful, ó. Ela foi R$2,90, gente, baratinha. Ela vem no envelopezinho assim e é dose, usa de uma única vez, né? Então vamos lá, né? Vamos testar também essa. Pessoal, eu não sei se vocês conhecem, eu mandei fazer minha cortina na época que eu fiz pra cá e pra sala, né? E lá a moça que faz cortina, que mexe com isso, me indicou esses finalizadores, ó. É um ferrinho, né? Você engata assim no trilho e gira. Aí você deixa passar um elo da cortina, né? Um ganchinho daquele que engata no trilho, você deixa passar lá pro final. E depois dele, você engata. E aqui no final, lá no início da cortina, onde, porque ele evita que quando você puxa a cortina, ela evita, ela não saia toda lá do canto, entendeu? Na hora que eu estiver colocando a cortina de volta, eu vou mostrar para vocês. E aqui no final, para ela evitar de ficar saindo do trilho, a gente coloca também, né? Então, aqui, ó. Finalizador chama, né? Finalizador de cortina. Aí eu tenho uns desses e eu acho muito bom, porque principalmente ali, quando a gente fica puxando a cortina, né? Que quer fechar mais, ela não volta a parte ali do final, né? Então, quando eu estiver colocando, porque eu lavo as cortinas e penduro
no suporte dela logo, gente. Aí depois ela vai secando aí por ela mesma, já que já sai quase seca, né? E eu vou estar colando meu papel de parede ali descolor, eu vou passar cola branca nele, pra ver se cola. Porque eu tô com a intenção de mudar também esse papel de parede futuramente. Então, pessoal, já deixei tudo de molho aqui, já colei o papel de parede que faltou ali. E agora eu vou descer com as roupas, colocar pra lavar. Eu vou estar usando esse multiuso aqui Suprema para estar lavando o vaso sanitário. Já tinha jogado o Isoform, né? Eu vou estar usando isso para dar um cheirinho, né? Cheirinho não, né? Para substituir o sabão, né? Aí eu vou estar lavando o vaso. E usar, gente, essa esponja. Eu sempre uso essa esponja. Eu fui até ali pegar na minha amiga Theia. Essa esponja da Acura, né? Eu gosto. É aquela esponja mágica que eles falam. E ela é extra resistente, né? Ela dura algumas lavagens aí, né? E é só lavar ela com... Ela só lava com água. Então, eu encharco ela na água, né? Umedeço ela na água. Aí, eu gosto de lavar a pia e o boxe com ela. Então, eu só deixo ela pras pias, né? Que fica bem limpinho, e o boxe. E ela é ótima pra limpar também a parte de marcenaria branca, gente. Muito boa, tá? Eu super indico aí a Acura. Então, vamos lá. Pessoal, eu tô aqui só o bagaço, né? Tô toda suada. Eu tava aproveitando. Eu tinha arrumado aqui o guarda-roupa do meu marido, né? Tudinho de uma camisa por cabide, né? Mas ficou faltando cabide porque eu não tenho todo. Eu tinha todos brancos, né? Mas como eu coloquei camisa por cabide, aí acabou utilizando mais. O que é que eu tô fazendo? Eu achei também mais prático. Tô dobrando as calças jeans dele, né? Tirei logo do armário, já passei pano no quarto, né? Tirei as calças jeans e vou empilhar aqui nessa prateleira, né? Que aí ele fica, eu acho que melhor de visualizar. E, ó, eu pego ela e pego a costa da calça, né? Coloco assim, né? Nesse... Aí pego o gavião, coloco pra dentro, né? Deixando reto. Dobro aqui a perna e faço outra dobra. Aí dessa forma aparece o bolso da calça, né? Aí você vai diferenciando aqui, ó. Aí já empilhei essas aqui, né? Porque aí desocupa também o cabide. Aqui, ó.
Gente, a melhor coisa. As roupas ainda estão meio amassadas, mas assim, foi guardar. Ó, aqui de novo. Deixa eu até colocar mais pra dentro. E aqui. E elas vão ficando com o bolso exposto, né? Aí eu achei bem bacana assim, ó, gente. Pessoal, já fui pegar a cortina, né? Já arrumei aqui a cama. Cansada. Eu só fiquei aqui nesse quarto, mas dei um faxinão. Já limpei o ventilador. Agora eu vou estender a cortina e depois eu vou mostrar pra vocês o finalizador. Tá bom? Vamos lá. Aqui, gente. Esse é o finalizador, ó. Da cortina que eu te falei, né? A minha cortina aqui é com esse trilho aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? É o de encaixar no trilho mesmo. Aí eu encaixo aqui. Olha como eu tenho dificuldade aqui, ó. Dificuldade de colocar aqui no gancho, né? Aí, deixa eu focar aqui pra vocês. Aí eu corro. Eu vou encaixar ele aqui, ó. Só introduzir e virar. Virou, olha aqui, ó. A cortina não corre saindo do trilho. E do outro lado, vamos lá ver, lá no início da cortina. Olha aqui, gente, nesse outro lado, ó, se eu, aí eu vou colocar até lá, mas ter cuidado pra ela não, não sair do final do trilho aqui, ó. Aí eu coloco depois do primeiro aqui, ó, do primeiro, da primeira carretilha, aí eu coloco e viro. Aí olha aqui, ó. Então, assim, quando eu puxar minha cortina pra cá, tá aberta. Quando eu puxar pra fechar, ela não vem, ó. Engata lá. E esse é o finalizador. Então, agora eu vou colocar... Esse aqui é o blackout, tá, gente? E eu vou colocar agora a cortina. Pessoal, pra essa cortina aqui, esse tipo de... Eu não sei como se chama esse ganchinho aqui que corre no trilho. Ele tem que ser encaixado, né, nessa linha aqui, né, nesse vácuo aqui, né, pra poder correr. Esse da frente, a costureira colocou já um diferente, ele é sistema clique, ó. Então, eu posso colocar ele de qualquer lugar, não precisa, ó, só clicar. Ele é muito prático, gente. Eu achei mais prático que o outro, ó. Só clicar e vai colocando, olha aqui, ó. Pronto, pessoal, meu quarto já tá todo limpinho, né? A cama arrumadinha, aqui, ó. Já pendurei a cortina. Vocês viram, né, a facilidade do clique do passador, né, ali na frente. É mais fácil do clique, do sistema de clique, né, do que o de engaixar, gente. Agora eu vou finalizar a limpeza aqui com esse cheirinho, ó. Da You Home. Ela, essa água de perfume, essa água perfumada eu comprei lá no mini preço, tá, gente? É de bambu e vem 500 ml. Aí eu vou espirrar aqui pra deixar o quartinho com aquele cheirinho sozinho, tá, gente? Bem, eu sou alérgica, mas nada melhor do que um cheirinho de limpeza, né? Vou jogar aqui na cortina também, apesar do amaciante tá ainda seu efeito de amaciante, né? E colocar mais um pouquinho aqui. Colocar aqui no banheiro, né? E aqui um pouquinho nas toalhas. Troquei a roupa de cama, tudo, né? Então, deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Gente, não repare que eu estou aqui só o bagaço, né? Limpei o espelho, lavei isso aqui. Isso aqui, gente, eu deixo esse copo. Que eu não tenho um potinho, eu vou ver se eu acho um outro potinho mais bonitinho, que é sabonete asépsia, pro meu filho tá lavando o rosto dele. Aí eu deixo aqui no meu banheiro, que aqui, gente, o meu quarto é o mais utilizado, o banheiro do meu quarto, né? Aí limpei a pia, lavei, dei uma geral mesmo aqui. Olha, gente, como o box fica limpinho com aquela esponja mágica, ó. Só é ela e água mesmo que eu utilizo, tá? Então assim ficou, limpinho. Desinfetado, passei também a buchinha no armário, tá, gente?
E ó, arrumei as calças, passei pano em tudo aqui, tirei o pó, passei logo também dentro do guarda-roupa e arrumei ali as calças do meu marido, ó, as que estavam aqui já dentro, né? E aqui, pessoal, lembrei, ó, que eu tinha a sabonedeira do meu kit, que eu não tava utilizando, eu vou deixar aqui, que aí fica mais bonitinho, né? Porque como esse meu porta-sabonete não estava... O quartinho ficou assim, uma delícia, cheirosinho, tá bem aconchegante, cortina limpinha. Agora, pessoal, pro quarto do meu filho, né? Vamos continuar aqui, pra limpar toda essa bagunça e tirar todo esse pó. Vem comigo. Já tá tarde, eu descansei um pouquinho, né, depois do almoço, e peguei aqui esse quartinho. E tá limpinho, limpinho, ó. Troquei a roupa de cama, só ali depois eu vou pegar os portas travesseiro, tá lá embaixo, que eu não subi ainda pra guardar, né. Deixei aquele cesto ali, mas aquele cesto, gente, eu quero colocar a minha costela de Adão nela, né. Pra colocar lá na sala, fica bonitinho. Ou na escada. Aqui ainda tem essas coisas, porque é as minhas coisas de costura, gente. E eu não desmontei minha máquina. Amanhã eu vou tentar pegar essas costuras pra ver se eu adianto, né? Mas o restante, tudo limpinho. O banheiro limpinho, lavei tudo. Esse banheiro a gente quase não usa, como eu sempre falo pra vocês, né? Limpei tudo ali, limpei o armário, né? E vou agora fechar a limpeza, né, daqui de cima, com um cheirinho, né, gente? Da You Home, de bambu. Que aí sim completa a limpezinha, né? Vou espirrar aqui um pouquinho. Fica cheirosinho. Aqui no banheiro, vou espirrar só um pouquinho aqui na pia, gente. Porque... Vou colocar aqui no ar, aqui pro box. Porque como essa água, ela respinga depois, né? Então, assim, eu não coloco... Deixa eu apagar aqui a luz. Né? Então, olha aqui, ó. Limpei o painel aqui da TV. Tudinho, gente. Limpei as prateleiras ali, né? Os quadros, as outras ali. Lavei aqui essa janela, gente. Tava só poeira aqui. E depois a gente vai retirar essa grade, porque como agora a gente tá todo cercado, né? Não tem mais necessidade de ter essa grade. E a gente vai tá tirando ela. E até bom porque, ó, vive enferrujando, que aqui tem muita maresia, né? Então... Vai ficar até melhor pra limpar aqui. Eu vou só fechar logo aqui a janela, né? Ali eu arrumei as coisas, que tava tudo bagunçado aqui. Coloquei na sacola, que as roupas, as coisas de doação, né? Os brinquedos e as roupas. Deixar ali no cantinho, que o dia que eu descer, né? Aí eu coloco no carro. O dia que eu descer lá pro bairro que eu vou doar, aí eu coloco no carro. Então é isso, pessoal. Vim finalizar aqui o vídeo. Já tomei meu banho. Já lanchei, né? E agora eu vou assistir um filmezinho na Netflix, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí de me acompanhar nessa faxina, tá? Hoje só deu mesmo os dois cômodos aqui de cima, as duas suítes. E os próximos, a próxima será lá embaixo, né? A sala, o quartinho e o banheiro lá de baixo também, tá bom? Então, até a próxima, tá? Fique com Deus, um super beijo. E tchau!